Tudo bom, pessoal? Mais um vídeo do canal Sou Chefs. Eu, chefe André Fontana, hoje vou mostrar como preparar um risoto de camarão. Uma receita diferente. A gente começa com azeite, um bom azeite de oliva, manteiga. Eu gosto de usar alho e cebola. Quase tudo que eu faço, alho e cebola. Aqui eu já tenho picado na proporção que eu sempre uso. Camarão. Aqui eu uso camarão cinza. Você vai fazer em casa, se gosta de um camarão laguna, de um camarão rosa, sem problema algum. Importante, limpar bem e tirar as vísceras. Tá? O arroz. O arroz para risoto, eu uso arroz arbóreo. Por quê? Tecnicamente, se usar um arroz branco não é risoto. Aqui a gente usa um arroz importado da Itália. Vinho. Vinho branco ou espumante. Aqui eu uso os dois. Ele tem um porquê. Na hora de eu cozinhar, eu vou falar para vocês. Caldo. Sempre uma boa quantidade de caldo quente. E é bom ter sempre mais do que você acha que vai precisar. Sal. Pimenta do reino. Aqui eu uso um tempero um pouco incomum, né, nas casas aqui no Brasil. Mas também não é tão difícil de achar. No supermercado tem. Chama Hondashi. Que nada mais é um preparado de flocos de peixe desidratado. Damasco, damasco turco, queijo brie, também outro produto que, se você gosta, compra um queijo de uma qualidade melhor, boa, que vai dar um resultado bacana. Um pouco de nata, eu costumo usar um pouco de molho branco para ajudar a dar uma cremosidade a mais. Os clientes do meu restaurante sabem disso, eles consomem bastante risoto e sabem que é um risoto um pouco mais cremoso. Queijo parmesão ralado, um bom queijo, ralado na hora de preferência. E salsinha picada, ok? Tudo isso em mãos, vamos pro fogão. Então, para dar início ao risoto, a gente sempre vai começar com a manteiga e o azeite. Às vezes vai fazer em casa e não tem um azeite, tem óleo de soja, vai muito do gosto pessoal da pessoa. Eu prefiro usar o azeite. Alho e cebola. Mesmo quem não gosta, não deixa de pôr. É pouco e dá um sabor muito bom na comida. Não é algo que a pessoa vai perceber ou achar que o risoto vai ficar ruim, porque ficar com gosto de alho. Não fica. E a gente dá uma breve refogada. Não o suficiente para dourar. Começou a suar a cebola, a murchar, já tá legal. Camarão. Já coloco um pouco de sal. Pimenta do reino. Eu uso sempre a pimenta moída na hora. Pimenta em pó não tem o mesmo sabor, não tem a mesma potência também. Se você não gosta de pimenta ou tem alergia, não use. Aqui eu entrei com espumante. O espumante branco é o que dá o toque especial no meu risoto. O vinho vai entrar junto com o arroz. Aqui o camarão, com um minuto de cocção, eu não preciso mais deixar ele no fogo para cozinhar o arroz. Eu posso reservar ele para terminar depois. Deixar o camarão aqui do lado. Nesse mesmo caldinho onde eu cozinhei, onde eu refoguei o camarão, coloquei o vinho e o alho, a cebola, aqui eu vou colocar o arroz. O arroz arbóreo, diferente dos outros, ele absorve o caldo. O vinho branco vai ajudar a criar fissuras no grão de arroz, que vai fazer com que ele absorva mais caldo, portanto mais sabor. Coisa mais importante que a gente diz que é na hora de fazer o risoto é um bom caldo. Nesse processo aqui, eu vou sempre mexer o arroz, ele absorveu o vinho e o espumante que estava na panela, eu começo a colocar caldo. Aqui no restaurante eu uso caldo de camarão. Se você quer fazer em casa, não quer se dar o trabalho de preparar um caldo,
esses em pó ou em pasta são um substituto. Eu prefiro sempre fazer, sempre completando com caldo o suficiente para não secar a panela. Eu não vou deixar o arroz ensopado e nem deixar secar. Eu vou nesse processo durante 17 minutos. Antes dele chegar no ponto, eu vou voltar o camarão e outros ingredientes. Por enquanto, é a gente ter o cuidado de ir colocando o caldo quente ou morno com o arroz em fogo médio. Também não há necessidade real do caldo estar fervendo em ebulição. Ele quente ou morno já basta. O mais importante é ter o cuidado de ir mexendo sempre, porque às vezes a gente está cozinhando, deixa a panela no fogo, vai fazer outra coisa. Risoto tem que ter um cuidado, um carinho especial. E aqui é só questão de tempo, ir repetindo, colocando mais caldo, mexendo o arroz, durante aproximadamente uns 12 minutos, que é o tempo que eu vou precisar para finalizar o risoto. Depois de aproximadamente 12 minutos, ele vai chegar nesse ponto aqui, nessa textura. A partir daqui, a atenção tem que ser redobrada. Se o grão cozinhar demais, a gente perde toda a graça do risoto, que é a textura dele. Para não deixar ele secar, eu vou colocar só mais um pouco de caldo. Eu vou corrigir os temperos, sal, rondache, misturando sempre, não deixo de mexer a panela. E aqui o que torna o nosso risoto no restaurante um pouco diferente: um pouco de molho branco e nata, creme de leite fresco. Meu risoto não fica ensopado demais, cremoso o suficiente, que é hora de voltar com o camarão, todo o caldinho que tiver junto nele também. Por que que eu tiro o camarão? Eu não quero que ele passe do ponto. Camarão cozido demais fica borrachudo, não fica legal. Aqui o damasco, queijo brie, pimenta do reino moída na hora. Lembrando que eu temperei só o camarão antes, eu não havia temperado o risoto. Se eu ver que está ficando um pouco seco, eu não quero o risoto muito pesado, eu entro com mais um pouco de caldo. E é nesse momento que eu vou provar o tempero. Mais um pouquinho de sal. Nesse tempo a gente vai finalizar tanto a cocção do arroz como do camarão, tudo junto. Com fogo apagado, manteiga gelada. Gelada mesmo, dura. Corta um cubinho, pontinha de uma colher de sopa. Um fiozinho de azeite de oliva. Salsinha picada. E o parmesão. E aqui é só questão de misturar para finalizar. Risoto na textura como se come na Itália, a londa, quando ele faz uma onda na panela. Muito seco, pode ter certeza que ele vai ficar duro assim que amornar um pouco. E com muito caldo, muito molho, ele deixa de ser risoto, passa a ser quase um ensopado. E agora, para finalizar, é só servir. Risoto quente, fresco e feito na hora. Para decoração, eu coloco umas folhas de broto de beterraba. Eu deixo a critério de cada um que vai fazer. Isso é muito do gosto pessoal. O importante que a gente já tem é o que está no prato. Certo? Eu sou o chefe André Fontana, para o canal Sou Chefes. E o nosso risoto de camarão. Espero que vocês tenham gostado. Quem fizer em casa, com certeza vai gostar. Isso eu garanto.
Olá pessoal, tudo certo? Eu sou o chefe Marlos Saik do restaurante Zephyr. Vou estar fazendo um vídeo rápido para vocês mostrando como fazer um uramaki Filadélfia. Claro, é muito simples, é um prato bem simples da culinária japonesa.